Tempo da porcaria, é? Sim. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Tô em casa. Adivinhem quem fez uma apresentação bastante eloquente, sem olhar em papéis ou telemóveis? Tá vergonhosa. Vou revelar outra meta para 2024, comer menos fast food. Isso só apareceu porque eu comi fast food na terça-feira. Minha pele antes disso estava super bem. Logo que eu comi Mac, olha. Como eu acordei cedo para preparar a apresentação, não tive tempo de tomar um pequeno almoço. Então agora vou tomar um pequeno almoço. Minha mãe e meu irmão estão aí na sala. É bem fixe. Cheguei em casa e ter uma pessoa. Uma não, três, no caso. Meu pai deve estar a dormir. Só vos mostrar que eu troquei aqui o quarto. Aqui ficava a coisa de engomar. Qual é o nome? Obrigada pelo barulho de fundo. Aqui ficava a tábua de engomar e eu agora pus a secretária. Faz muito mais sentido, porque a secretária ficava ali, onde eu pus a tábua de engomar agora. Eu tinha sempre que tirar e pôr aqui para estudar. Isso aí ignorei. Faz muito mais sentido depois pegar isso e montar quando tiver que engomar do que estar sempre a tirar as cenas quando tiver que estudar. Também tenho uma ficha, geralmente uso para carregar o meu telemóvel. Não ponho mais o telemóvel perto da cama porque assim, quando o meu alarme toca, eu tenho que levantar da cama para vir desligar o alarme. Eu não fico a fazer preguiça na cama e levanto logo, corro menos riscos de voltar a adormecer. Eu vi no Canva este calendário. Imprimi mesmo em A3 para poder escrever as coisas dentro. Aqui tem uma lista de coisas que eu quero realizar este mês. Esse ano mesmo eu quero mudar os meus hábitos e acho que escrever à mão vai me ajudar, porque no telefone não tem resultado. Já baixei a app de organização, já usei a app de lembretes, não tem resultado. Eu até quis colar isto aqui no meu armário para depois, sei lá, sempre ver as tarefas que eu tenho para fazer no dia. Mas é muito melhor ficar aqui porque eu posso adicionar as tarefas, inclusive escrever a lápis, porque eu posso apagar ou as coisas e voltar a adicionar sempre que precisar e não tem erros e não sei o quê. Já tem bastantes dias do mês preenchidos com algumas coisas que eu tenho que fazer. Outra coisa que eu também tenho que fazer, esse mês mesmo já, é acabar este maldito livro. Se tu vês os meus stories lá no Insta, tu sabes que eu estou a ler esse livro desde novembro e não acabo. E depois, não é porque falta muito, falta mesmo pouco. Eu mesmo sou preguiça e não sei o quê. Então, pelo menos 5 páginas no dia eu tenho que tentar ler antes de dormir. Estou a falar muito, tenho que comer. Meus pais estão a reclamar boa dessa escada, porque não tem corrimão. Coitado, João. Não é que já tropeçou aqui, mas isso é porque ele estava a andar à toa. A minha mãe deixou isso aceso porque apagais. Vamos ter a luz do dia. Uma luz bem cinzenta, mas pronto. Minha mãe trouxe boa de coisas da Angola, bué. Hoje é dia de fritar, bombom. Bem feliz, não tem noção, é? Também trouxe Uce, Menguele, Kakizaka, já estão aí no congelador. Eu tô muito bem, nem estou a tocar nas panelas esses dias. Está cozinhando tudo sozinha. Também não estou lhe falando, eu tenho que ir lá aproveitar. Já, eu vou ficar no seu quarto. Vai, pode dizer. Então, dá borno. Eu sei qual é o meme. Suas mentas. Tá da borra. Ele é bem arrebentado. Ah, acho aquele coisa. Xê. Acordei agora. Não sei em que planeta que eu tô. Não, tô com fome. Papai e mamãe foram às compras e acharam que era imprescindível, porque a senhora, minha mãe, está a reclamar. Não tens panelas? Só tens duas panelas? Que matou.
Sozinha, meu bonita. Sozinha. Não sozinha, com quanto entrar. É comida da mãe, meu outro mambeiro. Minha jardineira, não sei assim. Don't test me on your baby, you don't care. Não sabia que gostavas de Cisa? Gosto. I still wanna trust the baby. Vê se tá quente. Só duas. Panela? Comprar um enxovale? Nossa, xinguba, farinha de qualidade. Não é aquela farinha que eu comprei na Mungua. Na mamacuia. Quando acabamos aí, equipagem, temos que sair. Ele vai fazer o treino dele experimental de ginásio. E eu vou fazer taekwondo. Eu nunca mais fui faixa branca, eu. Me senti estranha. 2 hours later. Treininho feito. Gosto muito de artes marciais. Chegar em casa, será que vai ter bombo frito? Não fritaste. Seria com gingada? Bom noí, monsieur. Com a salada? Não fritei, mas não pode ser gingada. Treininho. Eu não quero gingada, eu quero bombo. Vamos roxar. Estou no paraíso. Jingubas é o quê? Jingubas é o óleo. Nós já chegamos em casa sensivelmente uma hora. Ainda nem consegui ir tomar banho. Porque preferi comer primeiro, comi bombom com chá. E o senhor Renato ainda está na casa de banho. Então vou aproveitar e fazer aqui uns checks na lista do que eu tinha que fazer hoje. Então, o que eu já fiz? Eu paguei o Dubok, que é o meu kimono. Pronto, no jiu-jitsu é kimono, mas no taekwondo é Dubok, que é aquele fato que vocês me viram usar. Não fui à caixa geral, mas sinceramente estava com preguiça. Não tá até do MBA. Treinei. Eu li em algum sítio que já não me lembro onde tem. Se calhar até vi no TikTok, Instagram, alguma coisa assim. Que o cérebro funciona melhor como uma gratificação. Imagina, nós fazemos tarefas diárias só por fazer, porque têm que ser feitas, mas não sentimos uma recompensa por ter feito. Então, meio que eu fazer isso de ver esses certinhos de tarefas que eu completei como se fosse uma recompensa no meu cérebro, e então eu sinto-me mais motivada a fazer outras tarefas, a completar mais tarefas durante o resto do mês, durante o resto do dia. Supostamente. Acho que o Renato saiu agora da casa de banho. Posso ir à casa de banho? Sempre que eu vou tomar banho, eu vou já mesmo com o meu pijama e a roupa que eu preciso de pôr todas as camadas, todas as meias. Aqui faz muito frio para não ser assim, what? Banho tomado e skincare feita. Eu vou estar a pôr as minhas joias que uma vez já tenho que tirar por causa do treino. Olha, eu já estou a reciclar esse meu puxinho há 3 dias. Eu não vou parar. Penteio de uns cores, faço um baby hair. Ninguém tem nada a ver com isso. Vou tentar então ler as tais 5 páginas que eu preciso de ler antes de dormir. Espero que tenham gostado e que gostem desse estilo de vídeos de rotina. Mas outros estão bem sujos, né? Pois é. O 2024 não podia ter começado de maneira melhor. Sou muito grata pela vida, pela saúde dos meus pais, do meu irmão, pela oportunidade que Deus me deu de voltar a ter estes momentos em família, estes momentos. Muito, muito grata por vocês. Então espero do fundo do meu coração que tenham gostado e... Até a próxima.